Fê revelou em live que chegou a pedir vaga na Fúria quando ainda estava sem time, antes de entrar na Imperial. Você tá com saudade de competir? Pô, não tô não, mano. Agora eu não tô com saudade não, brother. Salve, reloginho. Salve, salve. Jogaria na Fúria? Pô, já jogaria, mano. Jogaria. Hoje em dia eu não sei, né? Porque eu não tenho mais vontade de jogar. Mas se um dia eu tivesse vontade de jogar, como eu já tive no passado, na época que eu tava jogando... Antes da Imperial, quando eu não tava jogando, eu cheguei a pedir vaga pra eles. Jogaria, sim. Mas hoje em dia acho que não. E as últimas derrotas do Brasil deixaram o Gaules um pouco descrente com o nosso CS. Eu posso fazer a profecia, não sei descobrir quem é. Ué. Um garoto vai nascer quando o sol se encontrar com a lua. Essa porra, eu já morri. Velho. É, um garoto brasileiro que vai acabar com a maldição da inferno e vai trazer um título pro Brasil. Agora, ele nascer, tem que colocar ele no time certo também. Ah, porra, que acabou então. A promessa do MIBR Insane vem performando muito na IEM Katowice. Beleza, Insane, caramba. Forte, hein, Insane? Forte, Insane aí. Chama o jogo, ele, velho, porra. Forte demais. Bem participativo aí. O judoca, né? O judoca é Insane. Olha aí. Que isso? Caraca, Insane Sun, hein? Caraca, velho. O moleque tá jogando, hein? 4 kills, vem pro Ace. Vai ter... Meio. Você viu que ele... Ah, né? E depois da vitória contra a Greyhound, ele ainda deu um golpe de judô no repórter Limas. Vai, mas... Pode, Liminha tá com a gente aqui, tem seguro, de salto em tudo. Eu não sei cair, se eu cair... Não, tem seguro, irmão, tá tudo pago. Vai legal, vai garoto. Ele que não pode, que ele joga amanhã. Ô, caiu! Opa! Palmas. Que beleza, viu? Louco, bicho, Sanizão, né? Parabéns, irmão. Eu só não te dou outra aqui porque você vai jogar amanhã. Pelo Tacitos, né? Pelo Tacitos. E lembre-se sempre de limpar todos os pixels antes de dizer que dominou o lugar, hein? Liga minha. É sempre da hora quando o Gal conta as histórias do tempo do CS 1.6. Talvez isso daria até um vídeo de compilado, né? E teve um jogo que a gente tava ganhando do GC, como virou pro Beto Chini, pros jogadores do GC, a gente tava espancando. E ele ficava falando assim, agora vocês vão ter que jogar até o final da partida, hein? Até o final da partida, não pode levantar, não vão desistir, não. Tipo, a gente ganhando o jogo e ele... Então, não, mas essa daí eu vou me defender. O GC fez tipo uma seleção, né? E aí eles começaram a pagar que eles tinham a maior seleção, eles juntaram o Kiko, juntaram não sei Dread, quem. Dread. E aí, pô, foi um face to face ali que a gente amassou os caras. Chegou a hora que o jogo tava acho que 10-2, velho. E aí eu vi um olhando pro outro do tipo não sabendo o que fazer, eu lembro que eu falei. Não adianta, vai ter que jogar até o 16. Não dá pra ir embora ainda não, GC. Tem que esperar nós fazer 16. Os caras ficaram tristes, velho. Olha. E o Michel trouxe uma denúncia seríssima em sua live. Seria o FalleN o culpado dos times brasileiros serem ruins? Eu vou falar que o, mano, o culpado, tá ligado? Porque os times brasileiros são ruins é o FalleN, tá ligado? Pra quem não sabe, a culpa toda é do FalleN. Pouca gente sabe disso, tá ligado? Mas o que aconteceu? Na época que os caras fizeram time e foram morar lá nos Estados Unidos e não sei o quê, e ganhar Major e os caras... O que aconteceu? Um monte de gringo começou a achar que tinha outros brasileiros bons, que não era só o time do FalleN, tá ligado? Começaram a contratar brasileiro pra caralho, inclusive eu, tá ligado? E aí, mano, velho, o FalleN acabou os gringos tudo, os gringos acharam que nós era bom, porque o FalleN era bom, tá ligado? E todo mundo é ruim. E o Fer aí, sempre trazendo grandes ensinamentos em sua live. Fer, por que homem tá com a mais gata, mas sempre quer uma coisinha diferente, mesmo sendo uma bem pior que a tua mina? Irmão, isso é uma teoria muito fácil, tá ligado? Mano, vamos supor que você coma todo dia filé mignon, tá ligado? Irmão, não é possível que um dia você não vai passar num podrão e não querer dar uma mordida. Sacou? Tem essa teoria, né? E tem uma outra teoria também que é a mais simples, irmão.
Meu brother, não é porque você tem 100 reais no bolso que se você passar e ver 20 no chão, tu não vai pegar, irmão. Porra, tá burro? Porra, muito simples, irmão. Isso aí mole pra nós. Então é isso, aprendi pra caralho. E é aquilo, moleque, amiga, brother. Eu já falei pra vocês mil vezes, cara. Amiga, mulher, é igual carro velho. Igualzinho carro velho. Uma hora você tem que empurrar, não tem o que fazer. E é normal, brother. Pô, é muito melhor você ter elas, entendeu? Você prefere andar a pé do que empurrar o carro. Pensa comigo. Muito melhor, irmão. E pro abalo dos brasileiros, todos os times do nosso país estão eliminados em Katowice. O Brasil está eliminado da IEM Katowice. Meu Deus! É... É duro, VVV. Duríssimo, velho. Fica triste, não. É... Ele, minha. A bala não, cara. Ué, Lima. O quê? É. Não, pô. Você não tem o por... É. Fala, só o que seu coração tá sentindo. Fala pro telespectador, cara. Ah, não tem muito o que dizer, pô. Isso foi muito zoado. É tristeza. Hoje não tem janta. Hoje é pra ninguém abalado, né? É complicado, porque daí a vitória dessa fase não vale nada. Então, se ganhasse, não ia ter jantar. Não ia pagar jantar. Não dava nem pra comemorar, né? Não dava nem pra comemorar. Ainda perde, pô. Aí você falou a situação real mesmo. Não era a classificação, nem era nem para algo para se comemorar, era o básico, né? Sim, sim. Então por hoje é só, fique agora com o Frag Move do dia e tamo junto. Smoke is an invitation. Drop can't manage more than one. Luckily for him, Yuri just a couple paces back. And the A4 finds all the kills. Wow, he's such a monster. Off the flash, get the info and get the frag as well. Score captain led and looking for that fight first. Hard's out, caught out now. Gets the first. Oh! Let's fucking go. Ele morto. Cabeça de ano. Tem um John. Um Django morto. Segura o palácio. Mano, o que eu fiz aqui, você não tá entendendo não, viu? Go and worry about the man in the back line. Decides to try and leave it. Vexite in this clutch now. 1v2. Can he get out of this? This is not a good position for Vexite. It is a very rough spot, but he deals with the first man. Out with the swing, and Henny's caught crossing Sure. Isso aí. Não, rapaz. Como é que tá chegando?